A economia da Eurozona se contrairá 0,3% neste ano, mas começará a se recuperar ainda em 2012. E em 2013, crescerá 1%, segundo projeções divulgadas nesta sexta-feira pela Comissão Europeia em Bruxelas. A economia europeia está atualmente em uma recessão moderada, com a expectativa confiante de começar lentamente uma recuperação gradual no segundo semestre e continuar no próximo ano. Para 2013, as atividades econômicas devem aumentar em 1% na zona do euro e 1,3% em toda a União Europeia. Países como Espanha, submetidos a rígidos programas de austeridade, estão seriamente ameaçados. Os números da análise preveem uma contração para a economia espanhola de 1,8% neste ano e 0,3% em 2013, com um desemprego de 25,1%. Os números negativos na Espanha também arrastam o conjunto do desemprego na Eurozona a 11%, um nível jamais alcançado até agora. Além disso, o país espera um déficit de 6,4% e um aumento do endividamento público de 87% em 2013. O déficit público da França também estará no vermelho em 2013, com 4,2% do PIB, muito acima da meta de 3% que o presidente eleito François Hollande se propôs a cumprir. Já a Itália está no caminho certo para cumprir as metas de déficit exigidas por Bruxelas, segundo o representante da Comissão Europeia. No entanto, o endividamento segue um grave problema para os italianos. A dívida pública do país se elevará a 123,5% em 2012.